Darling of Luxemburgo, jovem Wesley conseguiu acumular minutos com o treinador e participar efetivamente dos jogos de Corinthians sob treinador. No meio do bom momento individual, o criador Terão fez um ponto de agradecimento a todos os treinadores que deu a ele oportunidade no profissional. Quero agradecer a todos, mas acho que o professor que me deu mais oportunidades foi Luxa. Sou muito grato Vitor Pereira por me ajudar a escalar primeira vez. Fernando Lázaro pelo meu processo ponto Luxemburgo, que me deu o maior desenho, mas sou grato a todos. Disse Wesley na zona mista da Neochemistry Arena após um empate em 1x1 com Cuiabá. Antes de Luxemburgo assumir a equipe, Vitor Pereira deu mais oportunidades ao Terão. O jovem estava no campo 34 minutos com Lusitano e já tem 191 minutos com o atual comandante. Compare os rascunhos de Wesley abaixo. Aliado ao alto rascunho é o fato de que o atacante está agindo na esquerda e na direita do ataque de Alvinegro. Permine a sua preferência, ele não escapou da resposta. Temos que estar preparados para ajudar a equipe de ambos os lados. Eu sempre joguei mais à esquerda, mas não tenho nenhum problema. Estou trabalhando duro para ajudar minha perna esquerda e meu lado direito, que não é o minestrone side. Estou sempre procurando evoluir para ajudar a equipe, explicou a camisa 36. Imediatamente foi para o corredor esquerdo e segurou o cruzamento lá para Juan Oliveira desenhar a partida. Outro do que isso, ele acertou 9 passes e 3 dos 4 dribles que ele tentou. Agora, as joias se preparam com o restante do elenco de Alvinegro para continuar a temporada ponto rodada de Brasileirão. Compare o draft de Wesley com cada treinador de Corinthians.